Vai, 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 vai! Thank you.
pro gol. Vai jogar, Daniel? Agora vai, hein? Daniel, vai jogar? Vai, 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 vai. Vai entrar, vai entrar. Vai entrar eu, você, pastor. E o Daniel no gol. E o Jonathan no gol. O time ainda já tá perdendo. Já tá perdendo. Não sei como, pode ser 2 minutos. Um gol, um gol. Ai! Falta 1 minuto. Parou, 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 parou aí. Vamos aqui? Lá atrás, vou levar. Tem bolão?
Acabou já. Acabou? Acabou não? Acabou. Falta um minuto. Um minuto. Falta um minuto. É o tempo de gravação. 15 minutos? Tempo! Acabou! Fechou? Saiu a capa.